Olá, tudo bom? Bom, como é que vocês estão? Hoje a gente vai dar prosseguimento a uma outra árvore. A gente está acostumado muito a usar árvores para chaves numéricas, né? O chaves que são distintas. E hoje a gente vai falar de uma árvore um pouco diferente, que são as árvores. Árvores trias, né? Ou árvores patrícias. São árvores que trabalham com a visão de questões mais envolvendo acesso alfanumérico. Ou melhor, isso, acesso alfabético, alfanumérico. Então, nessas árvores, vocês vão perceber, existe uma necessidade de inserção de valores dependendo do grau de informação diferenciada que a gente tem. E é isso que a gente vai dar uma olhadinha a partir de agora. Então vamos lá. Então vamos falar das árvores trias ou árvores patrícias, né? Essas árvores foram criadas, né? Vocês vejam que boa parte das estruturas de dados que a gente estuda são conceitos muito bem definidos, né? E foram estudados principalmente na década de 60, 70, quando você tinha a necessidade de aperfeiçoar, né, aquela época, né, o uso do computador, né, e torná-lo eficiente. Então, essa é mais uma árvore da década de 60, né? O termo ele é derivado da palavra retrieval, né? Então, retrieval é busca, né, de recuperação. Então, para distinguir da palavra tree, né, nós vamos pronunciá-las como try. Então, árvores try. Árvores traias, né? São esse tipo de árvores que nós vamos tratar hoje, tá? E nessas árvores, cada nó contém informações sobre um ou mais símbolos do alfabeto utilizado. Então, vejam que as árvores elas vão estar muito ligadas ao uso do alfabeto, do que a gente entende por alfabeto, ok? Vamos lá. Então, elas são muito indicadas para suportar a tarefa de tratamento léxico. Então, manuseio de dicionários, pesquisa em texto. Então, olha só que interessante, né? Hoje você tem um volume de informação muito grande. E essas informações, para serem avaliadas, sejam elas dentro de redes sociais, sejam elas dentro de máquinas de busca, né? Ou simplesmente dentro vamos dizer, um contexto mais de discurso, né? A gente pode usar esse tipo de árvores para determinar alguns tipos de acesso, né? Então, ela serve, por exemplo, para construção de índices de documentos, trabalhar com expressões regulares, né? E, inclusive, aí eu posso começar a pensar em trabalhar também, né, com um pouco de recuperação de informação e avaliação de padrões de pesquisa, né, uso de linguagens naturais, linguagens computacionais naturais. Ok? Bom.
A ideia, então, geral, né, é usar parte das chaves como caminho de busca. Não. Então, o caminho, então, da raiz, né, lá do topo, da raiz, para qualquer outro nó, ele pode representar um prefixo da string. Então, se eu tenho uma string, sei lá, preferido, eu posso achar a palavra pré, né, no meio desse caminho, e isso aí é um prefixo de string que ela pode ser usada para outros propósitos também, né? E, em geral, aí depende de como a gente implementa, porque nós temos vários tipos de implementações das árvores try, né? Mas como a gente vai implementando, né? Vou dar um exemplo aqui. Então, no último nó, em trys compactas, todos os descendentes diretos do mesmo pai são agrupados, né? E no último nó, o último caractere da palavra sendo procurada deverá ter associada a posição da palavra no texto. Então, eu posso ainda colocar algumas outras informações dentro da minha árvore. Ok? Então, vamos lá. Deixa eu ver se eu pulei alguma coisa. Não. Então, cada chave é formada a partir do alfabeto de símbolos. Então, não vamos chamar tanto de chave, vamos chamar de acesso, né? Variável ou letra, de acesso, ou símbolo de acesso. Então, se a gente pensar no alfabeto português, brasileiro, né? Português, nós vamos ter aí o A, B, C, D, E, F, ou se essas árvores forem usadas para codificar números, né, para ter acesso à chave de números, também pode acontecer, né, por exemplo, números telefônicos. Então, números telefônicos é muito interessante, porque você tem lá o seu prefixo, né. No caso dos telefones fixos não móveis, né? Então você tem prefixo de. Antigamente, no tempo de criança, eram três números, três algarismos, né? Agora já são quatro. E para celulares, começou com três, depois foi para quatro, e agora são cinco algarismos de prefixo. Então, por exemplo, o telefone da minha casa era 237, que era o prefixo, que era da região onde eu morava. Então, aí em Manaus se aumentou um número e ficou 3237. Então, se eu pegar esse prefixo, eu vou ter todos os telefones daquela região. Eu posso pensar também, por exemplo, em placas de automóveis, né? Eu posso pensar em codificação de chaves, posso pensar em codificação de chassi, posso pensar em codificação de cadeados, né? Então, se eu posso pensar na codificação de chave, eu posso definir, por exemplo, placas de carro, né? Agora mudaram as placas, mas antes você tinha lá o placas que eram do Amazonas e geradas no Amazonas, né? Em geral, as últimas eram com inicial P, né? Já foi J. Então você sabia que com inicial A era de, salvo engano, de Curitiba, que foi a primeira cidade a adotar agora a antiga placa brasileira, né, de três letras e quatro números. Bom,
Então, voltando, então a ideia do prefixo era muito interessante. Você podia definir o prefixo, né, por, assim, por, no caso de telefonia, né, por área, né, ou por, como é que é o nome daquele, por central telefônica, né? Então isso também podia acontecer, né? Então veja que é uma interessante abordagem para a árvore STRIE, onde você tem prefixo que determina um determinado região ou localidade, ou você pode pegar, por exemplo, o código de barras, né? O código de barras, ele tem uma numeração que ele segue uma padronização. Isso é importante, certo? Então, exemplos de chaves, a gente vai ter lá A, A, B, B, A, A, D, A, números, nomes, né? E as chaves são, digamos assim, são quebradas, né, entre os seus elementos. Como é que a gente faz isso, professor? Bom, então a estrutura dessas árvores, ela é uma estrutura ordenada, né, e enária. Então a gente viu árvores binárias, as árvores 2, 3, 4, que têm quatro filhos, né, e temos as árvores enárias, ou seja, ela tem um número X de possibilidades de filhos, né? As chaves são geralmente caracteres, geralmente, né? Mas elas podem ser uma codificação, por exemplo, de peça, né? Onde eu vou ter o código da peça lá, que não necessariamente são caracteres. Ou pode ser um código de barras, um QR Code, alguma coisa nesse sentido. Então, imagina que eu possa ir distinguindo grupos, né, a partir de parte das chaves. Onde que vocês já ouviram falar disso? Vocês ouvem falar disso em endereçamento hash, né? O hashing, ele faz isso, né? Ele pega parte do código, parte da chave, e vai classificando ali, certo? De tal forma que eu possa ter muito mais elementos com menos acesso. Bom, então as chaves, elas são determinadas pela posição da área. E é isso que a gente vai ver como é que funciona já já, tá? Bom, então o prefixo que a gente vai ter de uma chave, então a chave, ela vai se compondo conforme eu vou fazendo o caminhamento. Então, obviamente, que descendente de um nó, ela vai ter o mesmo prefixo. Então, o caminho da raiz até aquele nó é chamado de prefixo. Em geral, essas árvores têm uma raiz, né? Raiz da árvore é um elemento vazio, então ela não conta. Então é visto como um elemento vazio, um espaço em branco. Então, os elementos, eles estão associados a folhas ou em algum valores de nós internos de interesse. Ok? Então, como é que são essas árvores? Ah, agora a gente vai dar uma olhada, ó. Então, árvore, a raiz da árvore é vazia, certo? E cada caminhamento, ele vai me dar uma palavra. Então eu tenho aqui a palavra, essa é um formato, né? A palavra acta, então considera com uma
o acesso com a letra A para cá, C, T, A e finalmente a finalização dela. Eu podia ter terminado, né? Então, eu tenho acta, tenho ator, o acto, o ator. Então, quando eu tenho o acto, ato, que está em português de Portugal, então tem o ato. O ato, ele termina aqui. Então, aqui eu tenho finalização. E tem o ator, né? Que após essa eu consigo continuar. Então, veja o que eu tenho aqui. Como se fossem dois nós, folhas, né? E assim sucessivamente, certo? Então, esse é um formato de árvore try. Tudo bem? Então, dentro deste formato aí, então, tire uma foto, olhe, né? Então, tenho lá, sol, aí eu venho aqui, sol, S, O, M. Vejam que os filhos, né, estão ordenados, ok? Os filhos estão ordenados. Tudo bem? E eu posso ter quantos filhos, professor? Aqui eu tenho três filhos. Mas eu posso ter, então, se fosse um glossário, né? Eu poderia ter filhos de A a Z. Aí, eu poderia ter 26 filhos. Certo? Não considerando os acentos, considerando eles normais. Então, um jogo, por exemplo, de palavras cruzadas, cabe muito bem aí, né? Onde eu vou armazenando as palavras que forem encontradas. Ok? Tudo bem até aí? Então, vamos lá. Então, como exercício, né, eu vou deixar aqui para vocês, numa árvore try vazia, inserir as seguintes strings na ordem que elas aparecem. Então, começo lá inserindo bola. Então, lembra que cada caractere representa um elemento da lista, ou um nível da árvore. Ok? Então, essa árvore vai ter pelo menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 níveis. Deixa eu ver se aqui também são 7. 2, 4, 6, 8 níveis. Então, essa árvore vai ter 8 níveis mais 1, porque a raiz não tem folha, não tem valor, né? A raiz é vazia, em termos do ponto de vista de caractere. Pode ser um espaço vazio. Então, tenho lá pelo menos 9 níveis dessas palavras. Tudo bem? Então, cada nível da árvore que eu vou descendo corresponde a um elemento da chave, o elemento seguinte da minha chave. Certo? Então, cada nó, ele pode conter informações sobre um ou mais símbolos do alfabeto. Então, não estranhe, né, porque nós usamos a ideia de algoritmo de estrutura de dados 234, árvores 234, onde um nó podia ter até três chaves. Certo? Então eu posso ter aí vários filhos, né? Ok? Bom, então, para eu formar palavras desse alfabeto, né? Como eu disse, é um glossário, certo? Eu tenho que ir acrescentando, percorrendo elementos, tá? Então, não existe também limite
para o tamanho da sequência. Então, uma árvore pode ter a profundidade que tiver a maior palavra, né, que você tiver encontrado, ou maior chave que você encontrar na sua aplicação. Por exemplo, se for um código de barra, sei lá, deve ter 21 números. Se for um código de barras, por exemplo, pagar um boleto, sei lá, deixa eu ver quantos são. 4 mais 5, 9 vezes 3, 27, deve ter uns 40 números. Então eu vou ter 41 níveis, certo? Então é por aí a ideia. Então, por exemplo, eu criei esses valores, né, onde eu tenho a palavra, por exemplo, eu encontrei a palavra M 56 vezes no meu texto. Encontrei a palavra M 15 vezes. Encontrei a palavra Emma 30 vezes. Encontrei a palavra Rob 27 vezes. E a palavra Roger 52 vezes. Então, esses são pares que eu vou montar dentro de uma árvore try. Como é que eu faço isso? Então, eu vou inserir N, M. Então, M eu vou lá inserindo o A. Lembra, a raiz nível 0, ela é vazia, né? Aí eu vou lá, A, M, Y. E por fim, eu coloco o valor que eu associo a ao M. Então, supondo que apareceu essa palavra 56 vezes. Agora eu vou inserir o N. Ora, o N ele tem igual o A, certo? O N continua lá e o N, né, continua aqui. Tudo bem? Agora eu vou inserir Emma. Ora, A, M daqui, N e Emma. Então, o começa com E, o outro começa com A. Então, eu preciso criar outra estrutura para comportar esta nova palavra, porque ela não tem nada derivando aqui. Deu para entender a ideia? Certo? Então, a ideia é mesmo para Rob, né? Rob tem, não tem A, não começa com A, não começa com E, então tem que criar um novo. Roger. Opa, faltou eu dar uma limpada aqui. Só um pouquinho, gente. Que eu vou botar, senão pode ser que vocês não estejam conseguindo ver. Prontinho, foi só alterar a cor da letra para ficar mais tranquilo para vocês. Então tem aí Roger. Então vamos lá. Roger já tenho lá com R-O. Tem o Rob. Agora tem o Roger. Então, aonde ele quebra, aonde distancia. Então, para ler o Rob, eu vou R-O-B. Para ler Roger, eu vou R-O-G-E-R. Então, R-O, né, é uma sequência, um prefixo que acompanha essas duas palavras. Ok? Então, aí eu tenho N67. Então eu tinha N, né? E agora eu tenho N67. Então eu criei, né, derivei a partir do N. Tudo bem? Aí eu tenho lá row 23, mesma coisa. Tudo bem? Então, essa é a ideia principal, né? Você vai criando novos nós conforme você vai inserindo. Então, neste caso, nós montamos uma ideia, né, de inserção
onde eu associava o nome a um número, que pode ser a quantidade de vezes que aparece, ou qual é o primeiro lugar que aparece na linha 23, enfim, certo? Não interessa o que seja esse número 23 aí agora. Interessa o processo. Tudo bem? Então tenho lá esse monte de informações. E aí eu vou construindo. Igualmente o que acontece? Vamos supor que eu tinha colocado lá M, N e Rob. E não coloquei o Emma. Certo? Vocês vejam que está ordenado. Mesmo que isso não faça, não tenha relevância, mas ela tem uma ordenação, tá? É uma ordenação alfabética. Tudo bem? Porque se você pensar bem, né? M é maior do que E. Só que eu começo com A. Então eu tenho M, o N. E aí sucessivamente eu vou fazendo o tratamento. Vamos lá. Então a pergunta é, que eu quero fazer, é quais chaves ou palavras estão representadas nesta try? Professor, como é que eu vou saber disso? Olha, fazendo o caminhamento. Então tem aqui, se vocês perceberem, eu tenho um asterisco que ele vai indicar o final de uma palavra. Então tem aqui, ó, vai é uma palavra. Ver é uma palavra. Veremos é outra palavra. E assim sucessivamente. Ok? Então a pergunta é: quantas e quais são essas palavras representadas nessa troca? Eu tenho três operações básicas, né? Inserção e remoção e verificar se ele é um membro ou não da árvore. Tá? Então, como é que eu faço a inserção? Faz-se uma busca pela palavra a ser inserida. Se ela já estiver na try, então nada é feito. Caso contrário, é recuperado o nó até onde acontece a maior substring da palavra a ser inserida. Ou seja, qual é o maior trecho de strings, certo? Que são compatíveis, são semelhantes, são iguais, têm as mesmas letras. Então eu vou batendo letra a letra. Quando eu chegar ali no que é diferente, então pego o pai e divido, crio um novo nó, de forma a ordem ascendente, ordem alfabética ascendente. Ok? Então aqui, ó, eu tenho essa árvore e eu quero inserir a palavra BABABB. BABB. Então eu vou aqui. BABBA. Agora eu tenho que inserir AB. Seria 2A, o BBA, falta o BB. Então o que que eu tenho que fazer? Aqui a busca para, e aqui nesse ponto eu já tenho que criar novo nó. Certo? Então eu vou transformar aquele ponto, né, que só tinha. Desculpa. Opa, gente, me engasguei com um caroço de manga. Não, não foi um caroço de manga, mas quase isso. É? Então, BBAB. Certo? Então, eu vou inserir por último, né? Eu já tinha BBAA e falta inserir o BB aqui. Então, simplesmente faço essa abertura deste. Crio um novo filho para este nó A. Certo? Vejo que os nós vão se repetindo, então não tem a ideia,
de repetindo a entre aspas, o valor que está lá dentro, que não é a chave, certo? Então elas podem ter o mesmo valor, mas ela só existe um caminho, então não vou ter outro lugar que vai ter BB, A, BB, certo? O algoritmo não permite isso. Tem um algoritmo que verifica se é mesmo. Então eu vou verificando caractere a caractere, certo? Pega o primeiro caractere e tem, beleza, pega o próximo, certo? Se não houver, retorna falso. Se não, ele vai pegar o próximo, certo? Até achar a raiz, a folha, melhor dizendo, né? Então, se eu chegar na folha, beleza. Então, essa folha é um barra zero, ou é um asterisco, ou é alguma informação que diz que aquele é um ponto final da palavra, certo? Ou da chave, né? Como vocês queiram. Ok? Bom. A remoção. A remoção, ela tem que ser muito cuidadosa, né? Porque eu posso ter elementos, né, no meu caminho, no meu percurso, que são pertencentes a mais de uma chave. Então, eu só posso eliminar, a parte da chave que ela é única, para uma única chave. Então, como é que eu faço? Então, busca-se o nó que representa o final da palavra que será removido. Então, são removidos apenas os nós que possuem apenas um filho pelo caminho ascendente. Certo? Achei a palavra. Então, eu percorro até o final. Achei a palavra. Ok? O que que eu vou fazer? Eu vou voltar na recursão e vou perguntar, olha, esse filho, esse cara tem quantos filhos? Se ele só tiver um filho, eu removo esse filho e volto na recursão para o pai. Se esse pai tiver dois filhos, eu removo só aquele filho que eu tava e não removo mais, eu paro ali. Ok? Então, por exemplo, aqui, ó, eu vou remover BBAA. Então, eu vou no caminhando aqui BBAA. Ok? Então, A tem zero filhos. Ok. Então, eu volto. A, esse A aqui tem um filho. Então, eu vou lá e removo esse filho, porque eu estou no processo de remoção. Agora, ele tem zero filhos. Eu posso subir. Esse cara tem um filho, então eu removo ele. Continuo subindo. Certo? Esse cara agora tem zero filhos. Aí eu volto para cá. Ora, esse cara tem dois filhos, mas um dos filhos dele é o que eu estava percorrendo e eu quero que remova. Então ele vai lá e remove. Certo? Agora eu vou remover o B. Não posso, porque ele tem mais de um filho. Mesmo mais de um filho antes da remoção, né? Tá? E esse outro B também eu não posso porque ele tem mais de um filho. Então, essa é a ideia do algoritmo. Para remover, vejam, presta atenção aqui, ó. Simplesmente vou apagando os ponteiros. Ok? Eu acho que vocês já sabem apagar ponteiros, né? Que vocês têm 6 semestres, tem semestre passado, né, de algoritmos 1, e tem esse semestre para vocês continuarem entendendo como apagar um ponteiro. Bom, então a complexidade, a altura da árvore é igual ao comprimento da mais chave mais longa. Então, se a chave mais longa for revira a volta. Aí eu vou lá, tem que saber isso.
Que a reviravolta é a maior chave, então o comprimento todo é esse. Então, o tempo de execução das operações não depende do número de elementos da árvore, e sim do caminhamento. A complexidade, então, é da ordem de A vezes K, onde A é o tamanho do alfabeto e K é o tamanho da maior chave. Certo? Então, se eu tenho um alfabeto de três algarismos, certo? E tamanho da maior chave é 2, vou fazer essa conta de complexidade. Ok? A utilização então das try, ou de uma try, só compensa se o acesso aos componentes individuais, ou seja, se o caminhamento na minha árvore for bastante rápido, porque essa é uma árvore longa, uma árvore comprida, uma árvore de grande profundidade. Grande quanto, professor? Grande do tamanho do alfabeto. Opa, grande do tamanho da maior palavra que eu colocar ali dentro. Certo? E ele é largo o suficiente, ele é binário, trinário, quaternário, enário, depende do quê? Da quantidade de letras ou símbolos que eu vou usar para representar as palavras. Tudo bem? Então, é claro que a gente vai perceber, né, que se esse cara aqui, pegar esse exemplo aqui, ó, se esse cara aqui tem a capacidade de ter, deixa eu pegar o, acho que é o anterior, se eu pegar esse exemplo aqui, há um grande desperdício, porque olha só, eu tenho uma chave com três filhos. E todas as outras estão com um filho, com um filho. Tem uma chave com dois filhos e uma chave com dois filhos. E uma chave com três filhos. Opa! Um nó. Uma chave, um nó. Ok? Então, obviamente, vamos supor que 3 seja o tamanho maior, esse cara aqui está subutilizado. Esse cara está subutilizado. Este cara está subutilizado. Ok? Bom. Vamos ver para os algoritmos. Opa, esse aqui a gente já viu, né? Então, é importante essa subutilização, tá? Esse desperdício, que foi que deu origem para a criação das árvores Patrícia. Árvores Patrícia. Tá? A gente vai, antes de falar dela, né, quero só falar que existem outro tipo de árvores trys. Árvores trys. Tem a Digital Search Tree, R-Tree, R-Way, a Suffix Tree, a Patricia Tree, que a gente vai ver, a D-A-Double-G, né, a TST e assim sucessivamente, tá? Onde que eu aplico, né? Então, eu quero fazer uma busca, então eu vou localizar um dado que corresponde à chave informada. Então, o problema, né? Eu teria um sistema de cadastro de pessoas, onde quando temos nomes com grafias semelhantes, por exemplo, Manuel, Manoel, Elaine com Elaine, Luiz com S, Luiz com Z. Então, eu quero ver se eu consigo, né?
consertar esses erros na hora de digitar. Então, quando o cara acha lá Luiz com Z, ele pergunta: olha, eu tenho um Luiz com S. É o mesmo Luiz ou é o Luiz com Z mesmo? E aí ele vai lá e insere. Certo? Então, essa é uma. É uma forma de você buscar ideias novas. Então, a solução do problema, existe um método de busca por aproximação de correspondência, onde podemos localizar dados que são semelhantes a uma chave informada. Então, eu consigo achar coisas semelhantes. A partir de onde? A partir da busca inicial. Então, eles acabam tendo um desempenho muito bom para esse caso. Então, quando vocês entenderem aquele complemento, né, complementa aí, ou corrige aí, né, o corretor ortográfico do Samsung, o corretor ortográfico do WhatsApp, é tudo a mesma coisa. É tudo árvore Strouse. Então, corretor ortográfico, que acabei de falar, né? Eu posso encontrar parcialmente a palavra, posso verificar se as palavras têm a grafia, a mesma grafia, posso procurar onde estão essas palavras. Então, imagina que eu pegue um texto. Então, eu quero saber quantas vezes, qual a recorrência de uma determinada palavra naquele texto. Isso é muito interessante, por exemplo, para a gente determinar se uma frase foi criada ou não por um determinado autor. Então, vocês já viram que eu tenho aí descoberta de novos desenhos de Van Gogh. Aí o cara vai lá olhar se os traços são muito semelhantes. Que é a mesma coisa. Então, aí eu vou descobrir um novo poema de, sei lá, Vinícius de Moraes. Eu vou olhar para ver se ele já fez alguma coisa semelhante, né? Se faz sentido as rimas que eles estão fazendo. Porque tudo segue um padrão. Certo? Então eu posso, né? Em vez de parar, se eu não encontrar, eu posso dizer assim: olha, eu não encontrei essa palavra, mas encontrei uma palavra semelhante. Então é caso de Carol, Carolina, Caroline, né? Ou então, Cristina, Cristine, Christian, Cristiano. Então, são todos semelhantes, né? Então pode ser que a pessoa tenha errado na hora de digitar. E aí, mesmo assim, ainda consigo achar. Bom, aplicações de try, né? Tem uma questão da substituição, onde eu avanço um caractere na chave e avança o nível da árvore. De deleção ou remoção, avança o nível da árvore. Inserção, avança um caractere na chave. Transposição, avança o nível da árvore. Testa a posição atual da chave. Se coincidir, avança um caractere na chave e retrocede o nível da árvore para confirmar a inversão. Então, eu posso ainda fazer várias operações aí. Ok? Então, tem mais alguns exemplos aí, né? Mas os exemplos mais clássicos são de auto-preenchimento, corretor ortográfico e o próprio dicionário que você cria. Tem outras aplicações, como compressão de dados. Por que compressão de dados? Ora, porque se eu posso guardar aonde está aquela palavra, eu não preciso guardar aquela palavra 500 vezes.
Basta eu marcar onde elas estão, onde que elas aparecem. E essa mesma ideia eu vou usar na ideia da biologia computacional. Ok? Tabela de roteamento para endereçamento IP também é possível. Armazenar e consultar documentos XML. E assim sucessivamente. Tá bom? Então tem bastante utilização de tabelas TROIs. E as árvores patrícias? As árvores patrícias que a gente comentou lá na frente, né? Ela é uma extensão das árvores TROI de forma a ter uma melhor utilização dos recursos, certo? Patrícia é um acrônimo, né, que vem do que representa a árvore, né? E a estrutura de dados para isso aí. Certo? Também foi definida lá em 68, olha. Veja. Por que que boa parte das estruturas foram definidas nessa época? Porque era quando você tinha uma grande necessidade de melhorar a qualidade dos equipamentos. E era muito caro construir um computador novo. Então tinha que trabalhar na eficiência através de software, não de hardware. Ok? Então, árvores patrícias, ela é particularmente útil para tratamento de chaves de tamanho variável, extremamente longa. Por exemplo, títulos de teses, né? Então, tem tamanhos diferentes. Ou posso pensar assim, ah, eu vou fazer o armazenamento do abstract, ou do resumo, ou do resumen, né? De um artigo, beleza? Então, árvores patrícias podem ajudar muito nisso. Também ela pode ser conhecida como radix. As árvores patrícias, elas têm também algumas implementações diferentes. Só vou mostrar apenas uma, tá? E essa que a gente vai mostrar que nós vamos usar. Tá? Bom, então, qual é a ideia dela? Caminhos que possuem nós com apenas um filho são agrupados em uma única aresta. E ela é quase uma árvore binária, né? Vamos ver como é que ela é. Então, ela é assim. Ela tem um nó dela. Tem dois campos. O campo que eu vou avançar e o campo que eu vou comparar. Certo? E lá no final tem todas as palavras. Então, olha lá. Já aqui, se eu comparar casco com dama, no primeiro caractere, eu já tenho que o objeto é casco. Vamos supor que eu inseri o primeiro casco. Beleza, então tem o casco aqui. Tá? Então, quando eu for inserir dama, já no primeiro caractere já muda. Certo? Mas o resto eu continuo. Então, eu vou inserir dama. Então, isso aqui a gente vai ver como é que constrói, né? Mas a ideia é, eu vou usar esses dois argumentos para determinar o que que eu estou gravando na minha árvore. E só vou ter o detalhe, né, lá gravado lá no final. Beleza? Mas olha só, para que que serve isso? Para eu ir comparando sem precisar percorrer toda a árvore. Certo?
Então, quando eu chegar, em vez de eu percorrer, vamos supor que a árvore tenha 20 de altura. Então, na hora que eu estou percorrendo para achar, por exemplo, camarada, opa, eu tenho que ir até a raiz, até a folha, para dizer assim, não existe. Na árvore Patrícia não precisa, na árvore Strya não preciso. Se o primeiro caractere já bater diferente, ponto. Já morreu ali. Ok? Bom, então aquele campo avançar, que é o número, ele vai registrar o cumulativo que integra todos os nós, exceto os folhos. Identifica qual a posição do caractere da chave informada que deve ser analisado. O campo compara apresenta o caractere que deve ser comparado ao caractere da chave informada. Então, e a organização ela sempre vai menores para esquerda, maiores para direita, tá? Então vou dar um exemplo aqui. Eu tenho a palavra consultório. Ora, consultório só por ela mesmo, não gera nenhum nó. Então eu guardo esse valor lá. Aí eu vou gerar a palavra consulta. Opa, consulta e consultório. Veja, eu tinha consultório e consulta. Então eu vou ter uma diferença no oitavo caractere. Então o que que eu falo? No oitavo caractere, que é a letra A. Então consulta, que é termina com A, fica à esquerda, porque ela é menor. E consultório, alfabeticamente, é maior, né, na organização alfabética, então ela vai lá para o outro. Pro outro lado, pro lado direito. Certo? Aí eu vou querer inserir consulado. Ora, consulado, lembra, não é mais na oitava. Então, não é mais na oitava, é na sétima. Então, na sétima posição, eu continuo mantendo o A. Que é o A do consulado, certo? Então vou ter aqui. Ora, como aqui eram oito, deixa eu ver se eram oito, certo? Oito. Eu tenho que manter o oito. Sete mais um, oito. Opa, deixa eu voltar. Tudo bem? E consulta vem para cá e consultório vem para lá. Então, eu inseri, né, na raiz e não na folha. Claro que eu inseri também o consulado aqui. Ok, gente? Bom, então, um exemplo de consulta. Eu quero buscar por consultório. Então, aqui ele está dizendo, ó, quais são as etapas. Primeiro, informa para comparar o primeiro nodo. Primeiro nó, informa para comparar o sétimo caractere da palavra A, da palavra com A. Então, eu vou lá e comparo o sétimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É o T. Opa! Como T é maior do que A, certo? Desloca-se para a subárvore da direita. Então, T é maior, pode ser que ele esteja aqui. Compare-se agora o caractere oitavo com a chave A. Certo? Como O é maior que ele, e a subárvore da direita, e ele percorre a subárvore da direita, e acha a palavra. Então, eu vou lá
comparou oitavos, certo? Que é diferente de A, então eu vou lá e vou acho o consultor. Beleza? Uma remoção. Eu quero apagar consulado. Então busca-se primeira palavra. Aí eu vou somar. Achei consulado. Vou somar o valor do campo avançar do NOPAI de consulado, né, a todos os nós dos filhos. Então, o que sobrarem. Ok? Então, como é que sobra? Então, eu estou retornando, né, dessa vez. Mostrando como é que eu vou voltar. Então aqui lembra, tinha um, eu tenho que incorporar esses sete aí, esses oito. Ok? Bom. Eu peço, essa é a visão geral, né? Eu peço que vocês olhem com bastante calma a remoção, a inserção. Não é nada complexo, é muito até tranquilo em relação ao que vocês já vêm fazendo, tá? Não tem grandes problemas, mas precisa ter um certo cuidado, um certo arranjo. E esse vai ser o quarto trabalho da nossa turma. Ok, gente? Então aguardo vocês para realizar o trabalho. Boa sorte aí para todos.